sharp. Anything can happen over there. Stand by to transport over to the other side. Whoa! This guy's not going down without a fight. After entry. Our scans indicate he has multiple weak spots. Oi? Shoot the weak spots. Back in the blazer. That's how we do it. Cadê o boss? O boss tá aqui, mano. Nossa, o boss tá lá no fundo, velho. Big blue monster here. Me ajuda aqui. Me ajuda aqui. Deixa eu matar. É o segundo. A voz. Ah, tem um laser me atirando. Pessoa... Nossa, tá aqui comigo. A pessoa já foi pra longe. Tomei desmash, velho. Tá. Back in action, baby. Black. Essa é a fogueira? Que comigo tem? Coloquei um monte de fogueira aqui. Laser. Bota embaixo, mano. Boss. Olha, dá pra fugir aqui. Smasher! Protect the fort! You've got teammates down. Bring them back! Thanks for the helping hand. Boa, boa, boa. Tem que rilar o Ryuzo aqui. Vai já, pera aí. Tem dois que juntar ele. Caindo. Resetar a construção. Oxi! Can't shake me that easily. Só tem você. Bom, não tem o Ryuzaku aqui. Break down the taker! The cat comes back. Ó o boss. Quebra, quebra, quebra. Ah não, tem um boss. É o boss. Não dá pra quebrar. Agora quebra. Oh, MG, vem, MG, vem, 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 vem aqui, ó. Pedrada. Aí tá dando nas costas. Sempre nas costas, mano. Quebrou, sobe, agora sobe. GG, sobe. It's working! He's down! Ah. Dá o que quer. Dá o que. Só toca o que quer. Boa.
keep waking up. MG, vem cá. Consegue vir comigo? Não. Sobe, sobe. Husky fellas incoming. Fica aí na fogueira. Sorry. Costela. Um tiro boa. Bosta embaixo. Bosta de mim, DMG. Tá. Nossa. Boa. Laser. Cadê? Vai dar na foto. Ah, ele vai ficar aí. Quantos foram? Quantos foram? Dois. Dois? Boa. Oxi. Ah, tá. Ah, legal. Construí um monte de fogueira pro cara resetar a construção. Rápido, rápido. Que vai o boss tá aqui. Toca no boss lá. O boss. Ah, o boss tá aí com vocês. Eu tô chamando. Toca no boss. Queria falar pra fora. Laser em vocês, laser em vocês, tudo em vocês, tudo em vocês, o laser. Boa. MGR, consegue me rilar aqui? Falta um. Falta um cristal? Um cristal? Falta. Já sabe um, né? Acho que ele vai invocar o boss, não vai dar pra quebrar, eu acho, só. Tá. Consegue quebrar a costela? Quebra, quebra. Boa! Sobe! Do outro lado, mano. Vai chegar atrasado, viu? Solta o grito, solta o grito! Boa! Drone, joga o drone, joga tudo. GG de prima, cê é louco. Porra! Squad foda da. Você é louco, valeu galera.